Bom, o conceito da Prime Scoop foi um conceito desenvolvido ao longo de muitos anos, né? Eu fundei a minha primeira clínica há mais de 10 anos, e nesse conceito a gente foi evoluindo o que seria o melhor atendimento possível para um paciente, né? Então agregamos o conceito de um grande centro médico voltado para a qualidade de vida, para a longevidade, para o bem-estar do nosso paciente, com diversas especialidades atuando de uma forma integrada, com muita tecnologia, medicina vanguarda, né? Realmente uma medicina do futuro, onde a gente traz o futuro do tratamento para os nossos pacientes. É uma clínica onde realmente faz uma medicina integrativa, onde a gente engloba mais de 14 especialidades que interagem por si só. E a gente tem um spa terapêutico, né, um spa totalmente voltado para a área da clínica também. Então é um conceito muito inovador. A gente já começa inovando pelas salas da clínica médica, onde não existe uma mesa que separa o paciente do médico. Então é um ambiente totalmente intimista, né, onde o médico, ele se sente à vontade, o paciente também se sente à vontade de fazer uma consulta muito informal. Então, toda essa experiência que o paciente vive aqui, a gente encara que em todos os pontos a gente tem que surpreender um pouco esse paciente. Então, esse conceito de um atendimento diferenciado, ele está muito no nosso DNA, né? Para não limitar a simplesmente traçar uma boa terapia para o paciente, que ele fique bom da doença dele ou qualquer coisa desse tipo. Mas que durante a experiência que ele vive aqui conosco, que realmente seja muito agradável, né? E ele saia daqui realmente muito surpreendido pelo nível de atendimento que a gente quer dar para ele, né? Então, nós temos aqui alguns exames de análises clínicas. Nós temos salas de infusões intravenosas, que está muito em alta, né, para fazer reposição de vitaminas. Nós temos um pequeno centro cirúrgico para fazer pequenos procedimentos, né, com anestesia somente com uma sedação, um local com uma sedação. Nós temos também, então, alguns ambientes aqui que a gente vai fazer terapias e tratamentos muito diferenciados. E a gente tem o pilar do bem-estar, que é o que a gente promove com o nosso spa. Hoje em dia a vida é muito corrida de todo mundo, né? Tá aí o nosso telefone celular, tá aí o trabalho 24 horas. Hoje um grande trabalhador em high performance, ele não se limita mais a trabalhar 8 horas por dia, ele trabalha muito mais do que isso. O grande executivo, ele trabalha quase que 24 horas dentro do negócio dele. Então a Prime Scoop, ela é a primeira clínica com esse conceito Med Spa, onde a gente alinha a clínica médica, um centro médico com diversas especialidades, a um grande spa terapêutico, e eles se entrelaçam na terapia do paciente, promovendo o que se fala muito hoje em dia, que é a medicina integrativa, né? Então, nossos profissionais, nossos especialistas, eles atuam realmente como uma junta médica para esse nosso paciente. Então, o paciente entra aqui e ele tem a oportunidade de ser cuidado por vários especialistas muito tops, todos eles consagrados nas próprias especialidades, para ficarem totalmente à disposição ao tratamento daquele paciente. Então é realmente um tratamento muito personalizado, onde cada paciente a gente trata de uma forma bem única.